Aqui nós vamos começar com o recheio? Então vamos começar com o nosso recheio. A gente vai colocar arroz. Então, uma xícara de arroz. Uma xícara de arroz. 300 gramas de carne moída que a gente tem aqui. Realmente a massa fica muito legal. A Milena tem uma coisa de olho com a quantidade que é muito interessante, meu. A carne moída. Eu fico testando no restaurante. Eu tô vendo. Na hora que você falou do óleo, às vezes eu testo assim, sem óleo, daí eu colo, ao invés de colocar xícara, eu testo no óleo. Ela vai testando na mão, ó, no olho, ó. Então, uma xícara de arroz, 300 gramas de carne moída, pode ser praticamente uma xícara e pouquinho, três tomates picadinhos, aí eu tô vendo tomate bem maduro, né, Milena? Maduro, aham. Aí, para três tomates, três cebolas. Aí, meia xícara de salsinha. Salsinha. Que aqui está. É que a culinária árabe, ela tem uma coisa de olho, assim, sim, sabe? Também um pouquinho. Não de medir tanto, mas pode colocar, tá bom. Tá ótimo, obrigada. Ô, Mi, você falou que essa coisa de cozinhar, ela veio depois pra você, que você não cozinhava antes. O que você pensava em fazer antes? Ah, eu não sabia o que eu ia fazer, na verdade. Eu sei que eu queria ser reconhecida. Eu queria ser reconhecida ou ser cantora. Olha, você canta? Você canta? Eu canto. Mentira! Olha! Eu canto, então, mas eu não pensava em fazer nada em relação à gastronomia, assim. Ai, legal. Canta uma coisa. Então, eu pulei. Ah, nossa! O que você quer que eu faça? Enquanto a gente vai cortando nossas abobrinhas, dá pra deixar já refogando aí. O que você quer que eu refogue? A gente vai fazer um molho agora. Um pouquinho de azeite? Um pouco de... Pode colocar azeite. Quanto você quer? Umas duas colheres de sopa? Ah, assim tá ótimo. Tá bom? Assim, perfeito. Aí, vamos refogar agora tomate, cebola. Hã? Abre mais? Pode abrir mais. Um tomate e uma cebola? Sim, um tomate e uma cebola. A gente vai refogar. Põe os dois juntos ou primeiro? Primeiro a cebola, dá uma caramelizada nela. Perfeito. Então, uma cebola, um tomate. Esse vai ser o molho que a gente vai fazer. Isso, molho para nossa abobrinha. Perfeito. Exatamente. Ali a abobrinha, você faz um buraquinho nela. Então, a gente vai fazer um buraco aqui na nossa abobrinha. Tá. Ó, a gente tá usando a abobrinha média. Tá. Tá? Perfeito. Quem quiser fazer com a abobrinha grande, pode fazer também. Perfeito. A gente tá usando. Vamos usar uma faca. Pode ser a faca de... Pode ser. Simples. Simples. Ó, vamos fazer um buraquinho aqui no meio. Ser bem cuidadoso porque ela abre. Sempre segurem assim na pontinha dela. Ah, bem você aqui. Quer uma faquinha menor? Você tem? Tem. Seria bom. Eu acho que é melhor, ó. Ó. Pode dar uma olhada? Pode. Essa daqui, ó. Ah, já sei o que que é. Sabe o que acontece? É a serra. Não, essa abobrinha, ela tá bem tenra. Então é mais difícil fazer isso. Mas eu faço aqui pra você. Tá. Você confiar em mim? Isso, pode. Ó, fazer. Essa daqui é um pouquinho melhor pra você fazer isso, ó. Estão anos abrindo abobrinha pra minha avó. Ah, então. Ó, falando sério, deixa eu explicar pro pessoal em casa, ó. Estão anos e anos abrindo abobrinha. Isso daqui é surreal. Lembrei desse truque agora. Minha avó fazia com a faquinha de serra. Ó que legal isso daqui. É você vai melhor rodando, ó. E vai fazendo igual um parafuso. Roda pra tirar a polpa da abobrinha, gente. Você tira, ó. Ó. Olha que bacana, ó. Você vai fazendo... Eu lembrei agora, você acredita? É. Eu olhei pra você e lembrei da minha avó. Minha avó já faleceu há muitos anos. É que geralmente tem um ó negócio que é específico pra isso. É, mas aqui com a faquinha... A gente consegue. Com a faquinha você consegue... Aí você vem com essa daqui, se você quiser, ó. Só pra puxar, ó. Isso, aham. Olha aí, Denis. Eu não sei cantar, mas sei furar abobrinha, ó. É. Ó. Minha arte é essa aqui, ó. Ó minha arte, ó. Ó minha bagunça, ó. Eu, caramba, ó, mas ficou profissional. Aí, hein? Ficou perfeito. Agora vou mostrar aqui pro Totó. Eles trocam de lugar ainda, que é pra complicar, ó. Tá vendo que era o cara de gato aqui? Agora sim, é o Totó. Eles vão trocando no meio do caminho, ó. É brincadeira, meu. Ó, pronto. O que eu amo dessa receita é que ela acaba sendo uma refeição completa, né? Você tem o legume, isso, tem o arroz, tem mesmo a carne. E ela é super gostosa. Então, ó, coloquei aqui minha cebola. Tá. Vamos colocar o tomate. Perfeito. Essa abobrinha, tem gente que volta ela pro... pra lá, mas não precisa. Então, na verdade, a gente vai colocar aqui. Aí, vamos colocar perfeito. Aqui. Posso colocar? Claro. No molho, ó. Pode colocar no molho. Perfeito. Só pra não desperdiçar. Não desperdiçar. Um alho, um alinho, um dentinho. Um dente de alho, perfeito. Então aqui a gente colocou tomate. Tomate, cebola. Molho de tomate, extrato de tomate, qual você quiser colocar, cebola. Tomate, cebola, alho e perfeito o extrato ou molho. E a gente vai colocar hortelã em pó. Hortelã seco. Seca, hortelã seco. Tá. Dá uma temperada aqui.
pra dar um sabor. Ó, o aroma. Sabe, Miki, eu já comi até uma esfirra que tinha uma esfirra de carne temperada com... Com hortelã? Com hortelã. É esse, bem árabe, né? Esse hortelã aqui, ó, sente o aroma, ele é do Líbano. Ele é diferente, né? Muito bom. Ele é bem gostoso. Gostei. Como se fosse um oréganinho, só que feito de... Sim. Hortelã é seca. É a hortelã seca. É o hortelã seca. É que muitas vezes a gente tá acostumado com hortelã fresco, né? Sim. Então aqui eu tô colocando um pouquinho de água. Colocar um pouco de água. Vou olhar. Misturei aqui. Eu acho interessante, porque ela tudo ela vai... No olho, no mas... No olho. É, com... Tem as quantidades com que a gente certeza, passa, tá tudo. Fazendo. É, com certeza. Ó, esse molho, ele fica bem aromático, bem gostoso. E aí eu vou recheando assim. Isso, vai colocando dentro. Eu tenho uma aqui já, que a gente deixou prontinha. Tá. Ela vai ficar recheada. Se ela abrir do outro lado, não tem problema. Você vai até o não final. Não faz mal, aham, vai até o final. Quanto tempo que ela vai cozinhar aí? Ela vai cozinhar em torno de uns 30 minutos. 30 minutinhos cozinhando. 30 minutinhos. Por quê? Porque tá o arroz cru. É, tem que cozinhar bem. Tem gente que faz com arroz já cozido e serve mais rápido e tal. Mas cuidado para o arroz não ficar muito mole, né? Não fica legal, né? É bom que, como cozinha no molho, com arroz, já vai ficando suculento o arroz também, sabe? Vai então pegando já mais cozinha sabor. Nesse molho mesmo. Perfeito. É. Acho que quando eu fiz com arroz já cozido. Cozido, né? Realmente. Então faz uma diferença aqui. É. Faz uma porque diferença porque aqui ele vai boa. Pegando o sabor, né? Você pega o sabor do molho também. Ó, aqui tem um... Essa daqui tem um controle de qualidade até do outro lado, sabe por quê? Você olha aqui do outro lado pra ver se tem... Ó, chegou no final, ó. Chegou, tá ótimo. Ó, isso daí. Aqui tem um controle de qualidade, ó. Chegou no final, ó, tá perfeito. Já sabe se tá boa. Pronto. Aí então, colocamos essa aqui tá boa, lá. Falta essa aqui, ó. Ó, eu gosto, na verdade, de sempre deixar aqui, ó. A gente deixa um buraquinho dela fora, ó. Perfeito. Ela tá na ponta porque ela vai inchar um pouco. Ah, como ela vai cozinhar, ela precisa de um sai pouquinho... Sai um pouquinho, não tem problema também. É, não faz mal. Tá. Só deixar um espacinho pra ela não estourar, porque às vezes ela estoura. Vocês querem uma boa notícia ou uma má notícia? Tô brincando, só tem boa notícia. É que eu fiz o furo aqui grande, essa daqui tá, vai sair bem recheada. Tem logo umas 100 gramas dentro da... Essa é um almoço completo mesmo. Esse aqui você pode, meu, comer fazer uma... Fazer uma marmita. É, e levar. Então, coloquei aqui, ó. Vou colocar nesse molho. Perfeito. Nossa, que pra gostoso. Outra. Tá maravilhoso, né? Mi, deixa eu te perguntar uma coisa. Aí, por exemplo, se a gente tá cozinhando ela um pouquinho abaixo, você vai rodando a abobrinha. Isso, vamos rodando, a gente pode tapar ela também. Vai cozinhando mais rápido. Isso. Vamos colocar um pouquinho mais de água. Aqui daí já vai cozinhando mais rápido. Sim, também. Uhum. E o que é importante é o arroz, principalmente, né? É. Cozinhar o arroz. Como você falou que deu uma estufadinha, essa daqui eu já... É. Tirar um pouco. Nossa, muito já entreguei legal. Na hora, ó, pronto. Olha aqui. Então a gente vai deixar cozinhando agora esse daqui, ó.